Mas ao vivo agora, ao vivo, a gente conversa com o repórter Giovanni Júnior, que vai trazer informações, as últimas informações desse acidente. Porque o que ele falou pro Dígio, o cara... Vou dizer uma coisa, não sou obrigado a fazer teste do bafômetro. E é obrigado a botar essa velocidade e matar gente? Matou duas. Deixou uma criança quase morta também, mas a senhora que conversou com o Dígio, os dentinhos da criança foram atingidos, perdeu os dentinhos da criança e vai ver a mãe morta no chão? O que que nós temos aí, Dígio? Muito bem, Edivaldo, bom dia para aquele bom dia e parabéns, Cuiabá. O que temos aqui é uma atualização deste acidente com ato de irresponsabilidade praticado da Frito Miller no sentido aí do centro para a região do São Mateus, logo nas primeiras horas da manhã, nas mediações do bairro Marajoara, onde o condutor, esse que aparece na entrevista e nega fazer o bafômetro, é o senhor Jefferson Nunes Veiga, que estaria conduzindo o Corolla. Esse é o momento que ele é preso pela Guarda Municipal e também aí pela Polícia Militar, policiais do 4º Batalhão da Polícia Militar, onde ele teria trocado a camiseta e teria arrancado aquela fita que fica no braço e que identifica pessoas que entram numa determinada festa. No local é citado que ele estaria na Avenida Beira Rio, numa famosa e renomada casa noturna, onde estaria acontecendo o show. Esse que aparece na tela, se puder tirar o GC, a gente vai ver o nome dele. Se trata de mais uma vítima, um homem de apenas 22 anos de idade, Igor Rafael Alves dos Santos Silva, entregador por aplicativo, morreu durante o impacto que você vê que quando o rapaz que estaria conduzindo o Corolla bate de frente com o Etch, é impossível você não ter a visibilidade da irresponsabilidade, onde bate no primeiro carro, que é um carro branco, e o segundo é o Etch, que tem essa vítima aí, que é o Igor. Já duas pessoas acabaram sendo encaminhadas para o pronto-socorro de Vazagrande. Uma seria mãe e filha que estavam caminhando na calçada. A mãe, com impacto, morreu no local. Já a criança acabou sendo encaminhada para o pronto-socorro de Vazagrande. O primeiro carro, no vídeo da colisão, você percebe que o primeiro impacto é com o Onix. No Onix estaria um homem e uma mulher. O homem nada sofreu, mas a mulher, olha lá, aquele carro branco que vai na frente é o Onix. A mulher teve que ser encaminhada juntamente com a criança também aí para o pronto-socorro de Vazagrande. Agora, as informações que a gente acaba recebendo, que aquele que provocou todo o acidente é visível e eu acredito que a matéria sirva até como peça testemunhal por parte desse condutor do Corolla, onde ele afirma, eu tomei algumas, eu estava no aniversário. O mesmo diante aí do homicídio praticado e da lesão corporal. Há possibilidade que o delegado não irá arbitrar nenhuma fiança para ele, mas o mesmo será aí apresentado numa audiência de custódia. A cabeça do juiz, só o próprio juiz pode explicar a possibilidade, no mínimo, que ele possa pagar uma fiança no Fórum de Cuiabá e ser liberado horas após e assim estará respondendo de forma livre nas ruas, mas que fique a dica. Se for beber, não dirija, como foi o caso desse rapaz, que durante aí um véspera de feriado, na nossa capital, no município de Vazagrande, acabou aí tirando duas vidas e duas foram encaminhadas para o pronto-socorro de Vazagrande. Edivaldo? Beleza, Didio. Beleza, o fecho dessas matérias. Você tem o nome das vítimas? Edivaldo? Você tem o nome das vítimas? Tem, só para poder complementar. Eu esqueci aqui. O condutor do Corolla é o Jefferson Nunes Veiga. É o rapaz que estaria aí, então, conduzindo o Etios, é o Igor Rafael, de 22 anos de idade, que morreu preso nas ferragens e foi encaminhado aí para o pronto-socorro de Vazagrande. A criança que foi para o pronto-socorro de Vazagrande, a mãe da criança que morreu no local é uma senhora com o nome de Marcilene Lúcia da Silva Pereira. Essa teve o óbito constatado do local. Já aquela que estaria aí no carro Onix, não teve o nome identificado, mas aí a mesma também passa bem, juntamente com a criança e de acordo aí com o hospital e com o pronto-socorro e a equipe médica que está dando atendimento, o estado é estável, na verdade, mesmo redundante, é estável o estado de saúde da criança e também da passageira do carro Onix, que foi o primeiro carro atingido.